Olha esse filho da puta roncando pra caralho. Olha depois de ter tomado várias canas. Olha o ronquinho do gordo. Olha a cara do gordo. Gordinho. Ronca pra caralho. Ó, de 15 ou de 30. Tá roncando que nem um jumento. Isso parece uma porca. Olha, ela tá roncando aí, gordinho da merda. Olha pro baixo na carinha. Olha o que tá vendo, cara. Dançando na chuva. Olha o corpinho, olha o corpinho. Olha o corpinho esbelto. Vai esbelto, o garoto. Zoa não, vai querer te bater. Que caralho. Não, joga não, deixa quieto. Deixa quieto. Aí, Ontem que deu uma porta. Puta que não, joga não. Bicha, neném. Joga não na porra. Olha lá, agora eu quero fazer jogar na cara dele, ó. Olha lá, Tá com a cara branca.